E pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Dream Chaser, de Missional Chaser. E bora lá então estar aqui com essa campanha que eu tinha dito nos últimos vídeos lá de Dream Chaser que ia demorar pra sair o Raid 6, mas acabou que saiu enquanto eu tava postando os vídeos, né, basicamente. Então, tipo, eu tentei correr aqui o rápido bastante pra fazer esse vídeo. Vamos ver se sai até sexta-feira ou se não, só na outra semana, né? Vamos ver como é que vai ser essa correria aqui da gravação desse raid. E bora lá então aqui iniciar o raid 6, né? A Torre das Memórias. Acordo secreto. Você não precisa da nossa ajuda? Não parecem ser demônios. Eles são bibliotecários. Mas eu nunca os vi armados. Será que eles vão te reconhecer, Vossa Alteza? Espero que sim. Mas eu já fui barrada pelo sistema. Olhem ali, tem demônios vindo. Eu vou abrir o caminho. Eu vou abrir o caminho. Me sigam todos. São vocês. Eu falei para não deixar ninguém entrar. Não dá para confiar em Haros. Como podem trair Heitaros? Se não conseguir perceber a inquietude deles, então o julgo errado. Dr. Oz, você trouxe todo mundo pro buraco de novo. Eu me lembro de todos os seus movimentos. Não vai ser fácil dessa vez. Você continua entrando no meu caminho, doutor. Você está com medo de ver o resultado do seu experimento? Meu experimento acabou na Grand Arc. Ela é só uma espada. Os poderes dos demônios ancestrais são muito mais do que uma espada. Você sabe muito bem disso. Você deseja algo desnecessário. Quer começar uma luta de novo? Você quer que eu destrua os demônios? É o oposto. Heitaros irá criar um mundo centrado no mundo dos demônios. Então os demônios serão capazes de prosperar. Mesmo indo contra as regras desse mundo? As regras não serão um problema. As regras do Heitaros serão a base para todas as outras. Eu já acho que esse deus demônio é maluco. Tem certeza que está bem da cabeça? Você é o Regis? Eu lá te deixei cega por acaso? Esses raros. Lupus, você está bem. E os outros? Estão se escondendo. Me sigam, eu vou levar vocês lá. Certo, vamos depressa. Não acha que já é tarde demais? Regis escondeu a chave. Tenho certeza que ele não escondeu em um lugar fácil de achar. Eu não sei se ele é sensato assim, mas tanto faz. O ar daqui não é bom, mãe. Tudo bem, Lupus. Eu estou me sentindo melhor hoje. O que foi? Quer dizer alguma coisa? Não é nada. Vamos pra dentro depois de tomar um pouco de ar fresco. Certo. Vamos esperar mais um pouco. Esqueça, mãe. Ele não vai voltar. O quê? O Duo pegou Arei? No passado, a filha dos Crimson River teve o núcleo de um demônio ancestral implantado. Parece que Duel o tocou. O que quer dizer, doutor? Simples. Ela teve seu corpo tomado pelo demônio ancestral. Como puderam implantar algo tão perigoso no corpo da Arei? Estava tudo bem, já que não havia como se conectar com as memórias de uma pessoa morta. Não houve problemas por milhares de anos. Então se Duel colocar as suas mãos na chave, os demônios ancestrais vão reviver? Não seria o suficiente. Talvez esse seja o último desejo de Duel. O ar daqui não parece diferente? Parece que os fantasmas da memória permearam o ar. Fantasmas da memória? Sim, normalmente as memórias são mantidas em forma de livros. Mas às vezes, as memórias transbordam e criam fantasmas. Parece que as memórias transbordaram. Não sejam enganados pelos fantasmas. Vamos! Vamos! Vamos!
Ei, é pra você proteger direito. Eles passaram mais rápido do que eu esperava. Até parece que eles sabem onde os guardas estão. Que cara nojento, aproveitando essa situação para escapar. O quê? Tá com medo? Sem chance, você sabe quanto ele custa. Não posso deixá-lo pra outro. Os fantasmas estão todos misturados. Acho que vi fantasmas de caçadores de recompensas. Sabe de alguma coisa, Lupus? Não é algo surpreendente de se ver. Mas é claro que... ver um caçador de recompensas no mundo dos mortos continua um encontro memorável, não é? Você... querido, por que você está aqui? Eu estive esperando por você. Finalmente consegui te ver. Regis? Hã? Você está falando do fantasma? Sim, eu tenho certeza que era o Regis. Mas como? Apenas seres do mundo material possuem uma vida passada. Não é assim que funciona. Tudo é possível com dinheiro. Hã? Como assim? Eu acho que aquilo eram as memórias da minha mãe. Sua mãe? Mas... como? O que foi, Lays? Nada. Isso é... por que eles estão aqui? Não sejam enganados, pessoal. Todos aqui são fantasmas. Hã? Mas... eles são tão convincentes. Eles parecem tão reais. As memórias estão criando essas imagens. Suas memórias e experiências estão fazendo os fantasmas se tornarem reais. Vocês são muito persistentes. Kaziage! É o fantasma da Kaziage! De quem são essas memórias? Tem mais pessoas com vocês. Mas não importa, eu tenho um novo corpo e um novo poder. Hã? Retalhador? Como você... eu tinha tomado seu corpo. Hã? Por que eu ainda estou com essa forma? Que estranho, as ilusões estão diferentes da resposta. O que vocês fizeram? Eu me lembro agora. A situação é um pouco diferente. Mas eu perdi para vocês antes. Você é a verdadeira Kaziage? Eu não sei. O que é verdade? Por que eu estou revivendo meu momento final? Não acredito que eu estou tendo que passar pela morte de novo, sendo que eu já estou morta. Os fantasmas estão desaparecendo. Essa era a memória da Kaziage? Não pode ser. Kaziage não está morta, está? Mas se essa foi a memória de outra pessoa, então Kaziage deveria ter a aparência do Lays. Então quem era Kaziage que estava no fim da Torre da Extinção? E quem é Decani? Parando pra pensar, Decani costumava se chamar de outra Kaziage. Minha cabeça dói, então quer dizer que tem mais de uma Kaziage? E o que tem de mais? A gente bate neles e eles voltam. Não é assim que os vilões funcionam? Tipo o Astaroth. Ele não era um espírito do reino ancestral? Ele era um errante maligno, não um espírito. Dá na mesma. A gente já chegou. Estamos na metade do caminho. O bibliotecário fica no meio da torre. É lá que ele gerencia a Torre da Memória. Para um bibliotecário, ele não parece cuidar muito bem dos livros. Que estranho. O bibliotecário que eu conheço sempre cuida dos livros. Invasores adicionais encontrados. Esse aí é o bibliotecário? Que grandão! Nível de poluição da torre atingiu 7%. Ajustando as seguranças para o nível máximo. Removendo a contaminação. Espera! Sou eu, a rainha! Procurando pelo banco de dados, compatível com o controle do sistema nível 2. Ufa! Poderia devolver minha autoridade? Eu não tenho muito tempo. Entrada conferida. Sua solicitação foi negada. O quê? Mas por quê? Um controle com autoridade inferior não pode sobrepor a de uma autoridade superior, tornando prioridade as ordens de controle nível 1, removendo a contaminação.
Função interrompida. Pluton, estou enviando minhas últimas memórias. Quem é Pluton? Ele tem mais autoridade que a rainha. Ah, isso... Ele é o rei ancestral. Ele foi destronado por cometer traição. Traição? Ele traiu o Criador. Traiu o Criador? Ele sentiu alguma coisa da Torre das Memórias? Sim, embora tenha falhado. Como você sabe? Todas as memórias sobre ele foram apagadas, então eu só sei um pouquinho. Foi só um palpite. A energia aqui parece familiar. A autorização foi renovada. Certo, vamos dar uma olhada nos registros do Regis. O bibliotecário nos chamou de invasores adicionais. O Duel ou os soldados do Rei Taros vieram aqui antes de nós? Não, eles não deixariam esse lugar desse jeito. Parece que eles estavam procurando esses livros. Os livros estão uma bagunça. Tem páginas faltando. E é difícil de encontrar as palavras certas. Mamãe? Tristan? Não somos parceiros? Sim, mas você me traiu. Como assim eu te traí? Isso mesmo, você traiu minhas expectativas, Regis. Eu queria algo pequeno. A gente pode ter continuado como um grupo de caçadores de recompensa que conseguia muito dinheiro. Mas você, arrastou todo mundo com você para algo perigoso. Você se arrepende de se tornar um soldado do Exército da Justiça? É por isso que você vendeu seus amigos, Tristan? Vamos ser honestos, parceiro. Você não tinha escondido aquele item porque não confiava em mim? Querido, pare com isso, Tristan. Não, volte pra casa. Ei, já faz um tempo. Você não deveria dizer obrigada ao invés de pare com isso? Afinal, eu fiz com que vocês se encontrassem de novo. Não, você usou para me pegar. Não foi ótimo? Então você veio mesmo sabendo que era uma armadilha? Olha, Regis, eu me esforcei bastante. Você sabe o quanto eu gastei para ressuscitar a Melanie? Claro, seu filho é quem está pagando por isso. Lupus! Você não faz ideia do que seu filho pensa de você. Mas que tal a gente se concentrar no agora? Me diga onde está o item. Já vou te avisando, nem pense em se matar para manter a boca fechada. Eu posso te levar para a Torre das Memórias e ver a sua mente. E por me fazer ter um trabalho desnecessário, eu posso descontar a minha raiva na sua esposa e no seu filho. Não toque no Leis! Parece que o parceiro que eu conhecia se foi há muito tempo. Então... Vamos morrer juntos aqui mesmo. Eu vou te levar comigo, Tristan. Que cara insuportável. O que foi isso? O Les está chorando. Isso... O que foi aquilo? Essa ilusão. Cuidado, se separem. Você... me desculpe, eu deixei minha guarda aberta. Tristan! Eu levei um bom tempo para conectar as memórias do Regis. Mas apenas as memórias inúteis foram restauradas. Você! Não fica bravinho, Lupus. E se eu tirasse na rainha por você ter me assustado? Você foi o traidor do Exército da Justiça. Isso mesmo, Vossa Alteza. Agora, por que não me dá o controle do sistema, hein? Acho que não tem outra opção. Agradeço por ter entendido tão rápido. É assim que se faz? Esses caras vão tomar conta de você. Tristan! Deixaram isso pra mim? Acho que eu vou aceitar o presente. Você parece contente. Nossa, há quanto tempo, Rei Taros? Achei que você estaria mais pra baixo porque seus planos foram por água abaixo. Já superou? Como posso não fazer nada quando você está tão ocupado assim? Só como se você quisesse acabar com os meus planos. Por quê? Nossos planos coincidem em algum ponto. Mas isso não significa que eu deva te seguir. Não se esqueça que você é um dos meus planos. Ah é? Então por que não me enfrenta agora? Eu vou ficar bem. Eu tenho quem destrua seus planos por mim.
Então já vou indo embora. Não tenho tanta certeza sobre isso. Eles só parecem presas pra mim. Mas esse é o seu plano? Não sei, depende de você. Espero que não fique muito devastado por não conseguir alcançar nada. E você só precisa esperar, porque da próxima vez que nos vermos, eu vou te destruir. Certo, pode tentar. Tudo que você fizer será por mim. O que é essa ponte? É um atalho feito pelo controle do sistema. Apesar do controle ter sido tomado antes da ponte ser concluída, ela está conectada ao topo, onde a chave está escondida. Mas o Tristan pode destruir a ponte. Precisamos tirar o controle dele antes que ele aprenda como usá-lo. Não se esforce tanto, Harp. Não é um ferimento grave, mestre. Não posso deixar o Tristan fugir por minha causa. Eu ordeno que vocês impeçam eles. Cavaleiros de Prata. Vocês são persistentes demais. Que tal a gente fazer um acordo? Por que vocês não vão embora? Você nos usou. Não vou negar isso. Graças a vocês, eu consegui o controle da torre muito fácil. Fomos úteis? Sim, Lupus, vocês foram muito úteis. Claro, eu sabia que você estava me usando. E me ajudou mesmo assim? Claro, eu fiz o trabalho sujo sob suas ordens, mas aguentei. Você nunca deveria ter usado a minha mãe. Eu vou te matar. Nem adianta pedir por perdão. Vejo que vocês dois são bem próximos. Eu vou me livrar de vocês aqui mesmo. É uma pena eu só poder tirar a sua vida. O que era a revolução que tinha falado antes? Você quer mudar o mundo? Ah, aquilo? Eu só falei o que eles queriam ouvir. Não era minha vontade, mas eu era o representante de todos da região selvagem. Chega de falar besteiras. Você enganou todo mundo. Claro, eu traí o Regis. Posso usar qualquer um em meu plano. Você me pediu para te achar alguém que pudesse ressuscitar pessoas. E ao mesmo tempo, eu só te usei. Dá pra calar essa boca? A única coisa que você tem permissão de fazer é pedir perdão pela minha mãe e só. Um fracote não tem o direito de dizer alguma coisa. O predador sempre pega a sua presa. Se não gostou, então que ganhe mais poder. Você acha que eu não tenho poder para acabar com você? Claro que você deve ser mais forte do que eu por ser jovem. Mas vocês disseram que eu estou sozinho. Vocês estão em grupo, com o centro fraco no meio. Alguém fraco não pode se tornar o predador. Os fortes sempre acabam com os fracos. Isso é o que os fortes ganham. Hã? Ah, Vossa Alteza! Ia! Não dá pra acreditar. Este garoto fraco acha que consegue fazer algo? Eu posso não ser forte o suficiente. Você não pode fazer nada se não for forte o bastante. Caio! Ele... Ah não, o que a gente faz? Ele tá fugindo. É óbvio que a gente vai atrás dele. Mas... Vou atrás dele. Eu vou atrás do Caio. Você é... Vejo que ainda é corajoso. Isso é... Você é um fantasma? Sim, eu sou um fantasma. Acho que eu sou um Bardinar diferente de você. Que estranho. Um fantasma dizendo que é um fantasma. Isso importa? É fácil saber se você se perguntar quem você realmente é.
Será difícil para você porque você está negando seu instinto. Você é uma bagunça. Acho que você alcançou seu limite. Olha, não está difícil de respirar? O que você quer me dizer? Tá me dizendo para não negar meu instinto? Isso é escolha sua. Você veio do Bardinar, mas isso não significa que você seja o Bardinar. Devo perguntar de outra forma? Por que você está tentando suprimir seu instinto tanto assim? Bardinar cometeu um grande crime contra as pessoas e contra o mundo. Ainda tem gente que odeia ele. Ele não é alguém justo. Eu não quero ser como ele. Justo. O que é justiça? Você sempre quer fazer algo certo, mas você apenas atrasa seus amigos porque não tem poder. Todos têm seus motivos. Demônios destroem mundos para proteger seus motivos. Espero que esse não seja o seu. Algumas pessoas abandonam suas famílias para proteger o seu mundo. Mas isso é justificável para a família? Alguns pensam que sacrificar um pequeno número para o bem de todos é algo justificável. Claro, seria diferente caso a família estivesse inclusa nesse pequeno número. Mas nós precisamos de uma coisa para proteger todo mundo. Estou certo de que você sabe muito bem o que é, não? Eu preciso de poder. Agora eu posso falar com você. Caminhe pelo mesmo caminho que eu. Você merece, e é uma possibilidade. Estou certo de que você não quer ser um problema para os seus amigos. Mas o que eu devo fazer? Eu não consigo controlar a força do meu instinto. Isso é porque você está negando ela. Você precisa ajeitar sua mente. Apenas pense no poder que deseja. E o vento o irá levar ao caminho certo. Sim, uma pessoa fraca não pode fazer nada. Eu não quero ser assim. Eu quero o poder. Certo. Enquanto você quiser. Certo. Se você quiser, você pode se tornar como eu. Esse corpo é estranho. Tão fraco, mas ainda tão violento. É como um gatinho raivoso. O criador queria que demônios fossem fiéis à essência da destruição. É por isso que os demônios são destrutivos. O criador ainda faz o que quer. Talvez considere a gente como fracassos. Eu me sinto ofendido assim. Apesar que a gente também faz o que quer. Como que foi? Assim que os outros acordarem, que tal a gente virar o mundo de cabeça para baixo? Você quer? Você não? Estávamos mortos. Mas eu tenho o direito de ser recompensada pelos seus milhares de anos. Eu não me importo. Não dá uma de durão na minha frente. Chegamos no fim. Será que estamos no topo? Hã? Que estranho. Não tô vendo Tristan. Pra onde ele foi? Olha ali. É a Rei. Rei! Pare. Duel está atrás dela. Parece que eles estão planejando alguma coisa. Acho que pegaram a chave. Então os demônios ancestrais irão renascer? Após o fim do ritual, o núcleo e as memórias irão se fundir. Então, eles terão seus poderes de volta. Não posso perder mais tempo. Peguem o Duel e tragam a Rei de volta. O que vai acontecer com a chave quando os demônios ancestrais renascerem? Irá desaparecer. Então essa não é uma boa forma de impedir os planos do Rei Taros? O criador queria destruir os demônios ancestrais. O renascimento deles irá se tornar um grande problema para todas as dimensões. Que crianças corajosas. Vocês não vão alcançar o Duel comigo protegendo ele. Rei, acorda! É você quem tem que acordar, Burning Canyon. Vamos acabar com isso! Ai, que vergonha. Acho que dormi por tempo demais. Pare de brincar, Rei. Pode parar de gritar? Minha cabeça dói. Me desculpa, mas eu não sou a sua namoradinha. Aquela garota está num sono profundo. Um sono bem profundo. Não, este é o corpo da Rei. Você não é do tipo que deixa tomarem algo seu sem fazer nada. Tomarem? Pra ser mais exata, ela pegou meu núcleo. Não haja como se fosse forte por causa daquele núcleozinho. Você vai tomar a vida da Rei só por isso? Demônio ancestral? É porque ela tem o núcleo? Besteira! Isso não importa.
Cala a boca, alma morta. Eu estou falando com você, Eren. Você é muito irritante. Edna, não se preocupe, Duel. Eu não vou ser derrotada assim. Rei, todos os meus amigos reunidos em um lugar só. Olá, Edna. Não achei que fosse te ver de novo. Nélia. Eu que devia falar isso, Nélia. Você se manteve próxima do Rei Taros e viveu. Está negando que foi absolutamente destruída? Você só teve sorte. Aposto que eu vou vencer 9 de 10 vezes. Não, você nunca vai me derrotar. Quer que eu te prove isso aqui e agora? Pare de blefar, seus poderes ainda estão selados. Eu posso te vencer mesmo com essa desvantagem. Eu nunca vou te entender. Certo, antes de ir até o Rei Taros, que tal a gente cuidar disso? Vai seguir as minhas ordens agora? Ah, você vai me enfrentar, Wild. Eu não tenho negócios com você. Apenas me entregue a pessoa se escondendo ali atrás. Ele está pedindo por você. Você criou um tigre, Tristan. Claro. Ele é filho do Regis. Ah, é? Então vou negar seu pedido. Eu não achei que você fosse entregá-lo tão fácil mesmo. Sighart? A situação aqui não tá das melhores. Kyle, ele está naquela forma de novo. O Kyle não é problema agora. Olha a pessoa atrás dele. Bardinar? Como é que o Bardinar está aqui? Aham. Ah, é? Vocês são a grande Chase de Ernas. Dredia disse que os soldados de Rei Taros tinham te pegado. Achei que nossa relação já tivesse acabado. Você é companheiro do Rei Taros? Companheiro? Você é tão mole. Só considero companheiros aqueles que estão no mesmo nível que eu. Porque eu seria companheiro de um morto. O quê? Rei Taros. Você me reconheceu. Você é realmente meu velho inimigo, Duel. Isso mesmo. Eu sou o Deus Demônio, Rei Taros. Rei Taros? Não é o Astaroth, mas sim o Rei Taros. Mas essa energia e essa forma é... Ele é o Rei Taros. A pessoa que você está pensando não está mais aqui. Ele se tornou parte do Rei Taros. Ele absorveu o Bardinar. Ele devia ficar honrado. Ele foi usado como uma oferenda para a ressurreição do Deus Demônio. Rei Taros é como nós. O quê? Como nós? Rei Taros tem o poder do Criador? Parte dele. Foi assim que usei esse corpo para renascer. Você é nojento. É por isso que você nos usou. E se eu usei? O que você vai fazer? Não cabe ao vencedor decidir como ele vai usar o perdedor? Nós perdemos. Não vou negar isso. Mas... Isso não significa que eu vou servir a você. Você já finalizou o ritual. Não importa. Observe como eles estão tentando ir contra mim. Não é engraçado? Rei Taros, você não precisa lidar com eles sozinho. Não precisa se esforçar tanto. Pare! Ele é meu antigo inimigo. Será divertido enfrentar o exército dele. Duel, espero que não me desaponte. Rei Taros! Ah! Amy, você tá bem? Um deus demônio enfrentando outro deus demônio. Quem disse que é o deus demônio contra deus demônio? Rei Taros nunca vai conseguir vencer o duel junto do exército de demônios ancestrais. Isso é bastante confiança, defunta. Então por que você não sai do corpo da areia e se junta à luta? Você é muito persistente. Kyle, acorda! Você o pegou de refém, covarde. Refém? Ha! Ele não é um refém. Ele é só uma peça que irá fazer a ressurreição de Rei Taros mais poderosa. Hã? Já que ele absorveu o Bardinar, ele vai absorver os clones dele?
É por isso que você está atrás do Caio e da Cindy. Ah, então quer dizer que tem mais uma. Ih! Humanos de Ernas e a última peça. Tudo bem então. Eu vou capturar todos vocês e oferecer ao Rei Taros. Não aguento mais ficar ouvindo essa palhaçada, Nélia. Você se tornou uma mera escrava do Rei Taros. No fim você também ficou patético, ficando do lado dos humanos. Quem disse que eu estou do lado deles? Eu deixei eles me seguirem. Quem é que tá seguindo quem? Venha, meu fiel escravo. Obrigado por me dar mais uma chance. Vamos lá, é hora de dar o troco. Ótimo, eu vou te mostrar quem é mais poderoso. Morra! Você não será capaz de evitar a destruição dessa vez. Esse cara, ele tá fora de controle. Por quê? Que estranho. A Rainha da Ganância não é uma oponente fácil. Algum problema? O mais importante é que o obstáculo que estava impedindo Tristan se foi. Você não pode se esconder atrás de ninguém agora, Tristan. Você tem mesmo um exército poderoso. Fortes assim sem terem um corpo, alma e memórias estáveis. É um pouco triste, vocês não teriam perdido assim se fossem mais estáveis. O próximo é você. Não tem próximo. Você vai morrer aqui. Sério? Pare de dar uma de durão, Rei Taros. É só você agora. Nélia se machucou? Bom, acho que tinha alguém mais forte que ela. Eu vou ter que lidar com todo mundo. Ótimo! Não se aproxime de nós, Duel. Você é tão perigoso quanto o Rei Taros para nós. Não nos trate da mesma forma que o Rei Taros. Demônios ancestrais amam a paz. Cala a boca. Você não se lembra da Guerra dos Ancestrais porque era só uma criança? Vocês demônios criaram aquela guerra. Nós só lutamos para sobreviver. E tudo foi destruído. É disso que eu estou falando. Eu não acho que vocês irão ficar quietos quando voltarem dos mortos. Vocês vão lutar pelo que perderam. Assim como estão lutando contra Rei Taros agora. Não se preocupe. Eu não planejo fazer nada disso. Como podemos confiar em você? Não importa o motivo, nós fomos destruídos. Nossa era acabou. Suas palavras não condizem com suas ações. Você tomou o corpo da Rei e ressuscitou um exército. Isso. Me desculpe, mas você vai ter que me deixar ficar com esse corpo. Duel vagou por tempo demais. Ele precisa descansar. Ele precisa de alguém para protegê-lo. Eu estou bem, Edna. Mas Duel, você não precisa fazer isso por mim. Sua ressurreição não está completa como os outros. É, isso pode ser verdade. É como se algo fosse sair pelo meu estômago. Mas e daí? Algo que você não pode me dar. Não, será mais difícil pra você. Eu estou bem. Eu só estou feliz por ter te visto uma última vez. Duel! Edna, eu não quero te fazer infeliz. Está tudo acabado. Isso não foi o suficiente? Eu não acho que você precise travar batalhas desnecessárias. Você tem um outro plano? Eu não teria falado se não tivesse um. Eu tenho um plano para uma situação dessas. Você estava esperando que algo assim acontecesse? Que esperto. Eu aprendi a sobreviver. O que acha? Quer segurar minha mão? Você quer algo em troca? Claro, não te disse para segurar a minha mão? Você quer tratamento igualitário. Você é bem corajoso para alguém que só se importava consigo mesmo. Ou você está mais ambicioso agora? Não tenho outra escolha. Descobri que pessoas como você existem nesse mundo. Preciso me tornar como você para não hesitar. Certo, vamos ver do que você é capaz. Eu confio em você. E eu vou dar o meu melhor para satisfazer as suas expectativas. Você disse Bardinar? O humano que desafiou a força do Criador. Do que você está falando? Ele está aqui também, o homem que desafiou o Criador. E é aqui onde as ruínas dele estão enterradas.
Não é maravilhoso? Eu sou tão poderoso quanto Deus Demônio. É como se vocês fossem pequenos insetos. Você acha que é mais forte que a gente? Não, você só está se superestimando. Não me ouviu? Eu estou no mesmo nível de um Deus Demônio. Eu vou desenterrar o poder do Criador e... Ressoe com o poder do Criador e... Está fora de controle. Não, Regis, essa é a sua armadilha? Não, eu me esforcei tanto para conseguir esse poder. Eu não vou deixar ele ir. Isso é o meu poder. O poder do Criador é todo meu. Ah! Tolo. Como ousa desejar o meu poder? Você é o Plutão? Sim, eu sou o Rei Plutão. E quem são vocês? Eu sou a Rainha Roarin. Uma rainha. Você. Entendo. Você era uma rainha até ontem. Mas já que estou aqui agora, eu vou retornar ao meu lugar. Você não tem o poder para fazer isso. Quem vai seguir alguém que deseja pôr todo mundo dos mortos em perigo para desafiar o Criador? Por que preciso da sua permissão? O mundo dos mortos é para todos. Alguém que não deveria existir renasceu. Aqueles que desafiam o poder do Criador devem desaparecer. Incluindo os demônios ancestrais? Isso mesmo. Não importa qual for o oponente, não posso permitir que Bardinar volte. Ficaremos do seu lado dessa vez. Duel, siga a gente. Certo. Vamos impedir ele aqui. Eu sou o Deus da Morte. Todas as almas são sacrifícios para mim. Eu esperei renascer por milhares de anos. Eu não posso permitir que o humano me derrote. Kyle. Não consigo ver o Kyle. Que espertinho. Ele sumiu antes da batalha contra Reitaros começar. Sem chance. Edna, está dormindo? Sim, Yerei, não Edna. Sim, Edna não estará mais aqui assim que ela acordar. Então, este é o fim? Demorou muito tempo. Eu quero descansar agora. Olá, Reitaros. Acho que as coisas não foram como você queria. Havia uma armadilha. Teria sido difícil mesmo sem eles. Mas você não tem muita energia para desperdiçar. Esse garoto vai me animar. Ah, é o Senhor Sábio da Espada. Quer fazer isso agora? Não, é um desperdício absorver ele agora. Eu vou... interessante. Certo, eu vou te levar para o mundo dos demônios. Vamos voltar. Então é isso. Você não estava esperando isso? É a maior parte, exceto pelo encontro com Vegas. Tolinho. Sendo tão forte, mesmo com poder selado. Ele matou meu clone e o Hagler. Como que foi? Posso ressuscitar o Hagler? Depois que a Torre das Memórias perdeu suas funcionalidades, os livros também perderam. Ah, sério? Que pena. Eu nunca tive um escravo tão leal assim antes. Me perdoe por não podermos te proteger. Eu não preciso de vocês, só tentem persuadir o Vegas. Lembre-se, vocês devem criar um novo fluxo no mundo dos demônios, antes de eu voltar. Pessoal, o demônio que desejava o mundo dos mortos se foi, mas nós temos uma situação mais perigosa em mãos agora. Nós perdemos nosso controle sobre os escravos espirituais.
mas eles nunca foram nossos para começo de conversa. Nós alcançamos nossa prosperidade de forma injusta, e não a compartilhamos. A base ruiu. Então agora precisamos reconstruí-la. Nós, que estávamos divididos, é a nossa única chance de nos tornarmos um de novo. Mas as leis são muito duras. Quem é mais importante e quem não é? Quando o demônio nos estendeu a mão, e vocês a aceitaram. Quem desejou resistir? Foi o Exército da Justiça de Haros, e guerreiros do mundo material, Grand Chase. Eu gostaria de agradecê-los. Nós só fizemos o que precisávamos. Eu só espero que tudo tenha voltado ao lugar. Sim, a todos que vivem o hoje e a todos que irão viver o amanhã. Por favor, lembre-se deste momento. E, por favor, lembre-se de um nome. Regis Wide. Ele foi aquele quem resistiu primeiro. Regis. General. Ei! Ih! Me diga onde está meu pai. Eu não sei. Depois do colapso da Torre das Memórias, todos os escravos espirituais sumiram. Pra onde foram? Eu não sei. O Cavaleiro do Portão e os soldados do Mundo dos Mortos todos sumiram. Pai. Eu sabia que isso ia acontecer. Aquele garoto está nas mãos do Rei Taros agora. Bom, acredito que ele não queria voltar de mãos vazias. O mundo dos mortos e o poder do Criador. Foi tudo pro lixo. Você parece feliz. Eu estava um pouquinho feliz. Seria melhor se os demônios ancestrais tivessem renascido e criado um grande alvoroço. Duel foi muito mais inútil do que eu pensei. Perder seus amigos quando se esforçou tanto para ressuscitá-los. Entendo. Não concorda? Acredito que caras idiotas têm uma conexão. Não pense, só me siga. Para onde estamos indo? Para onde estamos indo? Ah, você realmente não sabe? Estamos indo para Ernas. É hora deles sentirem o desespero. Caraca, mano, que foi esse final? Essa aventura aqui tá ficando, como eu já disse muitas vezes, a cada vez tá ficando melhor e melhor, tipo, sem palavras pra dizer. Mano, foi incrível, tipo, eles ainda pegaram muita coisa nostálgica, como aquela segunda parte ali do raid que você encontra com a Kaziage lá, e ela tá com os guerreiros Amon lá, tipo, mano, que loucura, né? Esse negócio do duel com a Edna também, pelo amor. Bom, mas é isso. Finalmente terminamos aqui então o Raid 6, né, que é a Torre das Memórias. Cara, tô ansioso pra esse mundo 7 aí, vai ser muito bom. Mano, se a gente voltar pra Ernas mesmo, que provavelmente a gente vai voltar, né, imagina. Encontrar lá os inimigos, tipo, Gorgos, o Troll, tipo, a cidade de natal de todo mundo, né, que foi no jogo original lá de PC, lá de 2003. Mano, tem muito tempo já esse jogo que... Meu, que saudades que deu pra jogar agora. Falando desse negócio aqui deles voltando pra Ernas. Sério, vai ser muito bom esse mundo 7, eu tenho certeza. Que até agora nenhum desses mundos decepcionou, né? Foi tudo muito incrível a história. Mas isso, então eu vou encerrando o vídeo por aqui já. Hoje era pra ter saído o vídeo da BGS, né? Se eu tô postando esse vídeo aqui na sexta-feira. Se não, saiu. Ou talvez não tenha saído da BGS ainda, né? Tô enrolando pra caramba aqui pra soltar esse vídeo da BGS. Mas o que importa é que eu tô trazendo esse vídeo aqui com o mais rápido possível. Saiu no dia 22, como eu tinha dito, esse raid. E eu já tô, tipo, postando nem uma semana de diferença. Mas é isso. Então eu vou encerrando o vídeo por aqui. Já então no próximo vídeo a gente continua. Então
Pessoal, se vocês gostaram do vídeo, né, cliquem em gostei, favoritos, compartilhem suas redes sociais para ajudar na divulgação do canal Cetritaus. Deixe um comentário abaixo também se der e se inscreva no canal também. Também não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações de quando sair vídeo novo aqui no canal. E convido a todos a assistir as lives que eu estou fazendo de terças e quintas-feiras, das 2 às 6 horas da tarde na twitch.tv/finceloy. Venham lá pelo menos dar um oi, né? Enfim, então, pessoas, até a próxima. Falou!